Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão pela vida, gratidão por mais essa oportunidade, gratidão por essa minha família de fé. Olá, família linda, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo, com você, sua amiga Zuri, marcando mais uma vez presença no canal, grata a Deus por mais uma oportunidade. Muito bom, gente. A vida é tão preciosa, é tão valiosa, né? Muita gente quer assim, desfazer dela, né? Ah, não quero mais viver. Meu Deus, será que não é o momento de você mudar um pouquinho a postura e ver as coisas de maneira diferente? Será que não vale a pena? Também viver por viver não adianta muita coisa, né? Vamos fazer da nossa passagem aqui nessa terra, né? Porque é uma viagem. Então vamos fazer dessa passagem uma passagem boa, produtiva, no sentido de amor ao próximo, é de você se alegrar com pequenas coisas, de você saber que não precisa ser rico para ter felicidade. Mas que o amor, ele é primordial. O amor é a principal chave para a alegria, para a tua alegria. E aí você vira e fala para mim: "Mas Uri, eu fui traída, eu não fui amada, eu não fui amado". Mas olha, se eu estou falando que o amor é primordial, é que se você se doar, não precisa. Gente, amor não é só relacionamento, não. Amor é para com o teu próximo. Tenha certeza de que a colheita é satisfatória, porque você está plantando. E tem gente que acha que amor é só relacionamento. Para. Amor é isso. Amor é você olhar ao seu próximo. Eu não estou falando dos seus inimigos declarados ou não declarados, não, porque isso é hipocrisia, tá? Vamos combinar que também eu não concordo com esse tipo de coisa, não. Mas você tem que desejar mal para ele. Mas o amor, ele traz amor para você em retribuição. E quanto aos seus inimigos declarados ou não declarados, que eu costumo dizer que eu não quero colecionar inimigos aqui nessa terra, não. Quanto a eles, só deseja a eles que eles mudem, que a mudança ocorra. E que se o problema não for neles em questão, que você mude. Porque muitas das vezes a gente acha que está muito certo, mas a gente tem que parar e avaliar, né, em que a gente errou. Vamos lá, que eu já falei demais. E as energias são para sextou, sextou, dia 6. Sexta-feira, dia 6. Que semana sincronizada, né? Vamos lá. Áries. É, sexta-feira, sexta-feira. Gente, pensa numa sexta-feira bonitinha, um maldoso. Ó, sexta-feira com boas novas. Você que já tem uma certa idade, que estava com dificuldade para fazer algumas movimentações, eu estou vendo aí que você vai melhorar aí, né? Aqui fala sobre caminhada, você tendo essa condição, você propenso a melhorar o quesito saúde e consegue, tá? Porque aqui me fala que você vai se sentir renovado, renovada, com as energias renovadas. Aqui está falando também de energias renovadas, ou seja, nossa, você sentindo bastante energia. Independente da sua condição física, mental, aqui me ou emocional, aqui me fala de você ganhando energias novas aí. E a gente com energia nova. Boas, tudo é energia, né? Você com boas energias, a probabilidade de conseguir o que você quer é muito mais fácil. Honrarias para você, você sendo admirado, admirada. No amor tem reciprocidade nos relacionamentos já existentes. Para de ficar pensando que também aquela pessoa que foi embora por uma confusão boba, que essa pessoa nunca te amou. Amou sim. E ainda ama. Só que você acho que se precipitou num confronto com essa pessoa, né? Desnecessário.
Vamos lá, que eu acabo extrapolando, passando do tempo, que agora a gente tem cronômetro, né? Também contando isso para vocês, que eu quero ver alguém falar. Eu não falo mais para o outro do que para mim. Aí vai ficar ruim para todo mundo. Olha só, honrarias realmente para você, pedido de perdão. Aí, Jojo Alafiou, aqui Notícias Boa, Carta do Sol Alafiou. Oh, meu Deus, parece que a coisa vai fluir. Trabalho flui, amor flui, reconciliação pode acontecer, novos amores, pedido de desculpa, saúde melhorando, possibilidade também de uma notícia de trabalho ou perspectivas que vai te deixar bem na fita. Entendeu? Então, tá positiva? É claro que está. Deixa eu separar aqui para não dar bagunça. Vamos agora para Touro. Caraca, gente. Ai, ai, ai. Deixa eu até me organizar aqui com esse touro aqui. Tem briga pra touro. Parece que vocês vão descobrir uma traição aí. Ou já aconteceu e a briga continua. Ou pode vir a acontecer. Júri, é no setor amoroso? Tem essa possibilidade. Mas aqui também pode ser traição de pessoa que você confiou demais e que abusou da sua bondade. Isso é ruim, bem ruim, tá? Vou mentir, não. Ai, ai. Aqui fala também, a primeira carta que foi a carta das estrelas, fala da possibilidade, né, de realização de algo, principalmente para quem quer abrir o seu próprio negócio, tá? Espiritualidade abençoando aí as pessoas que estão preocupadas com o financeiro, ou seja, prosperidade chegando, abertura de portas de trabalho para alguns também, o que é muito bacana, aquela briga ali que pegou mal no início, né? Espiritualidade falando aí do fim de uma preocupação concernente à falta de trabalho. Então pode contar aí com o quê? Com abertura de portas. A carta da raposa veio, essa raposa aqui só quer pegar, preste atenção, essa raposa aqui me parece que ela quer colher de você para levar. Ê, raposinha fofoqueira, me parece que ela quer levar alguns assuntos seus para outra pessoa. E essa pessoa, porque essa pessoa quer saber de você, entendeu? Mas vou bem te contar um negócio. Me parece que essa pessoa é alguém com o qual você já se envolveu emocionalmente. E que você até tem um sentimento, mas parece que ela quer ficar levando informações porque a pessoa, a própria pessoa pediu. Zuri, tem reconciliação? Eu pode ter até a reconciliação aqui na carta dos lírios, mas eu não vejo muitas, eu vejo poucas, ou seja, as energias elas são assim, menores. Eu vejo assim, as coisas se organizando para uma futura reconciliação. Então, isso é bom sim. Vamos lá então para Gêmeos. É, Gêmeos, oh, que beleza, melhorou bastante, tanto, tanto. Prosperidade, dinheiro, fartura. Assinatura de contrato, reconciliação, casamento, novo amor. Muita emoção nessa sexta-feira. É uma sexta-feira mega, hiper diferenciada. Pensa numa sexta-feira diferente. É essa. Aqui fala de dinheiro, aqui fala de dinheiro que estava retido, aqui fala de ganhos inesperados, aqui fala de coração pronto para receber, para amar e ser amado, para uma reconciliação de duas pessoas que se gostam realmente. Estou falando reconciliação de pessoas que se gostam realmente. A carta da raposa veio com a carta do chicote. Eita, hein? Credo? Ah, tá. Aqui está falando da sua postura, ó. Vou te falar um negócio. Você não falar da tua vida, não contar seus segredos,
Isso pode ser muito, te ajudar muito. Porque aqui a inveja ronda, principalmente seu amoroso e teu financeiro também. E se você vira e fala, Zuri, mas eu não tenho nada, você tem sim, para com isso. Porque o que eu estou vendo aqui é alguém com raiva de algo que você tem, ou de algo que está para chegar para você. E é horripilante, a pessoa tem uma energia funestra. Vocês já ouviram essa palavra funestra? É eu que invento. Vamos lá. Soluções aí para vocês. Ah, meu Deus, compra de imóvel, venda, contratos assinados, abertura de porta de trabalho, muito bacana realmente. Então, essa energia do meio aqui é só para você ter cuidado, né? Para você não ficar falando da sua vida, expondo, para que não haja aí nenhum tipo de atrapalho, de atraso, né? Então, essa é a questão. E é assim que se faz. Agora nós vamos para Câncer, canceriano. Carlinha Patrícia, meu amor. Olha a raposinha aqui. Olha. A raposinha veio, Carlinha Patrícia, de cabeça para baixo. E você que é de câncer também, como a Carla Patrícia, presta atenção aqui. Você vai ser alvo de inveja, motivo de inveja pela sua estabilidade e competência dentro do teu trabalho. No setor amoroso, você pode também ser alvo de inveja no teu relacionamento. Se você não tem um relacionamento, é engraçado que ainda tem gente que queria estar no seu lugar porque alguém tem um sentimento por você. Olha aqui que bacana. Alguém tem um sentimento por você e essa pessoa queria estar no seu lugar porque essa pessoa está com a pessoa que tem um sentimento por você. Então a pessoa tem um sentimento por você e não por ela. Acho que me fiz clara. Pensa. E sexta-feira o cansaço sobrepõe as minhas feições. Vamos lá. Cavaleiro tá falando que as coisas vão evoluir, porém, vamos contar aqui com um tropeçozinho que pode ser um atrapalhozinho referente às energias de inveja que pode ser aí no seu trabalho. Um atrapalhozinho, mas está pedindo para você realmente manter em oculto, né, algumas situações aí. Tem uma energia de desencarne perto de você, tá? Mas é engraçado que essa energia de desencarne não é de uma pessoa que era ruim. Era de uma pessoa que você gostava. Olha, olha isso. Parece que ela quer te mostrar algo. Ou quer te falar algo. Te direcionar para uma história. Credo. Decisões. Oh, dinheiro. Decisões relacionadas a dinheiro. Ah, vem prosperidade, vem riqueza, vem abundância, vem porta de trabalho, vem tudo que tem que vir para vocês aí, tá? Então, tem aí possibilidades de grandes ganhos, né? Pode ser justiça, pode ser, enfim, dinheiro que estava retido. Leão. Leonino, Leonina, como vocês estão, meus amores? Pelo que eu tô vendo, muito cansados aí pela espera. Porque você nasceu de 7 meses? Eu tô vendo aí muitos. Deve ser minha filha. Ah, deve não, minha filha. Minha filha é. Ela nasceu de 7 meses, que não é possível. Aqui é ansiedade grande pela espera de algo. E isso, sofrimento vem junto. O cansaço, o desânimo batendo com força. Nossa, gente, vai se solucionar. Ah, quando você vai aprender que as coisas não são do seu jeito? É tudo no seu jeitinho, né? Tranquilinho. Espiritualidade, tudo no jeitinho da espiritualidade. Tudo conforme tem que ser. Então, para de ficar ansioso, para de ficar aí com a energia bem sobrecarregada. Parece que muitos de vocês estão perdendo noites de sono, de tão preocupados com a questão que tem aí para ser resolvida. Mas não vai adiantar, não.
Vai dormir tranquilo, tranquilo. Compra de imóvel, venda de imóvel, alguém atrapalhando a sua venda de imóvel. Alguém atrapalhando a sua venda de imóvel. Não é a compra, não, a venda. Sabe o que é isso? É gente ambiciosa, não é gente de olho ruim, invejoso. Porta de trabalho também, alguém querendo atrapalhar essa porta de trabalho. Porém, a espiritualidade vem aqui falando da possibilidade de alguém chegando para te ajudar. Ela afiou a carta do rato. Cuidado com roubos, furtos, pequenos roubos, furtos. Aqui está falando de carro também, moto. Muito cuidadinho aí com seus veículos. Porque podem sim... podem sofrer perdas, tá? Ou seja, roubos. Ai, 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 ai. Aqui está falando da possibilidade de alguém chegar para te ajudar em algo, te auxiliar em algo que você está aí passando por dificuldade. Relacionamento. Acho que agora é a hora de você focar um pouco em você. Vamos agora para a Virgem. Virginiano, virginiana. Virginiano, virginiana. A partir do momento que você paga suas contas, é você que tem que decidir o que faz da sua vida. Quando você depende de alguém, é outra história, né? Mas se você não depende de ninguém para te sustentar, para pagar suas contas, você não tem que deixar essas pessoas interferirem e opinar, não. Tô vendo você muito confuso, dividido no que fazer, porque a pessoa A, pessoa B, pessoa C falou assim, e você é muito confundido. Espiritualidade está falando para você deixar e procurar ter opinião própria, tá? Caminhos abertos aí para vocês. Tudo indica que a melhoria chegará conforme você acreditar mais em você, na sua competência. Porque algum dia alguém insinuou que você não tinha capacidade. Mas eu tô vendo que muitos de vocês aí vão provar o contrário a essas pessoas. Aqui tá falando de uma colheita, aqui tá falando de algo relacionado a processo, justiça, INSS, pensão. Tem essa colheita aí, tem essas novidades aí chegando para vocês, o que é bem bacana, né? Ela afiou a colheita... Colheita no amor, reconciliação, amores novos relacionamentos, positivo aqui, reconciliação, novos relacionamentos, para quem está junto vai ficar bom demais, ou seja, boas vibrações aí para vocês. A colheita de algo que você plantou que pode ter sido na espiritualidade, e agora é o momento de você colher, porque você aprendeu que com a ansiedade não rola e que você tinha que manter o equilíbrio. Entendi. Quando eu falei aqui de uma colheita de dinheiro na justiça, ela pode chegar e você pode perder essa notificação. Fica ligadinho aí na sua caixa de e-mail. Porque você pode perder essa comunicação, tá? Vamos agora para Libra. Libriano, Libriana. Vamos lá. Libriano, Libriana. Olha, aqui está falando sobre abertura de portas. Porém, está falando no sentido de vai fazer uma entrevista que seja uma entrevista baseada na leveza. Você tem toda a possibilidade de estar conseguindo essa porta de trabalho, mas aqui fala para você usar de sabedoria, falar pouco, mas acertado, tá? Porque me mostra aqui um receio de você não passar em uma determinada entrevista, mas não sendo assim,
portas abertas aí para você, possibilidade de você ser convocado, convocada diretamente para um trabalho. Mas se for passar por entrevista, pede para que seja usado de leveza. Algumas dúvidas referentes a algumas questões que estão travadas. Me parece que você aí está na dúvida de que realmente as coisas vão acontecer, mas irão, tá? Seja um negócio que você quer abrir, seja algo relacionado à justiça, vai ser sim favorável. Mas relembrando que você precisa vibrar nessa vitória, tá? Porque sendo diferente, você coloca dúvida, receio e aí pode não acontecer. Então você é responsável aí nessa sexta-feira pela sua melhor energia, tá? Vamos lá. Aqui está falando de situações novas chegando para você, novidades boas. Está pedindo para você amenizar aí o frenesi do ciúme. Estou vendo algum comportamento seu inusitado de ciúme com relação à pessoa amada. Então, pede-se que você mantenha aí o equilíbrio, não vá demonstrar insegurança, não fazer cobranças desnecessárias. Por quê? Porque, na realidade, existe amor nessa história, existe reciprocidade. Então, tenha cuidado aí com essas suas demonstrações de ciúme em excesso. Está falando de algumas novidades também referentes à criança, tá? Não exatamente gravidez, mas relacionados à criança, ok? Vamos lá. É, equipe. Me deixou no vácuo, né? Gente, olha só. As dificuldades aqui é realmente a sua falta de fé. Libriano, Libriana, a probabilidade das coisas melhorarem para você é muito grande. A probabilidade de ter reconciliação, a probabilidade de você contornar os obstáculos é muito grande. Eu estou vendo você sentindo-se nostálgico, nostálgica, com saudade de algum tempo atrás, de coisas de passado. Olha, se não for para acrescentar, dá uma... Se livra desse sentimento aí de saudade, porque saudade é bom quando a coisa foi boa e não te trouxe nenhum tipo de dano. Mas se te trouxe, melhor que deixa para trás. Realmente que não fique aí olhando muito para o passado, você não virar estátua de sal. Costumo sempre dizer isso. Então, a sabotagem é essa. É você parar tudo que você está fazendo e ficar perdendo tempo olhando para trás, porque, na realidade, não vai te acrescentar em nada. Então, tem possibilidade de emprego, tem possibilidade de novidades boas chegando para você, algo relacionado à criança que vai te deixar feliz, né? Só use de sabedoria se for uma entrevista, tá? Cara a cara aí com o empregador, para você não ficar nervoso na hora e, de repente... É a mesma coisa prova, tá, gente? Provas, concursos, tem esse tipo de cuidado. Agora vamos para Escorpião. Escorpião, essa energia aqui é uma energia de corte. A gente vem caminhando aí com energias muito positivas, né, no decorrer aí dos dias. Mas aqui está falando de você cortar realmente pessoas da sua vida... Que você afaste pessoas da sua vida que querem se aproveitar aí, né, da sua bondade, da sua boa vontade. Porque aqui fala que pode chegar perto de você pessoa precisando de algo, mas vem em cima de você pedindo como se você fosse obrigada a estar fazendo. E isso não é bacana, né? Você tem que fazer porque você quer, não por obrigação. Então, o cavaleiro está falando que melhor é que você afaste esse tipo de situação, porque depois você vai ficar aí até com a consciência pesada por não ter ajudado. Pode ser em dinheiro ou pode ser até com a sua presença de uma forma assim, dar um conselho, mas parece que aquela pessoa ela vai ficar muito dependente, sempre vai estar recorrendo a você e achando que você tem a obrigação de estar auxiliando ela de alguma forma. Então, vamos cortar isso. Vamos lá. Viagens sendo programadas, ir ou não ir, eles é a questão. Carta da Torre, ela afiou aqui. Aqui fala de alguns projetos para viagem, alguns projetos de mudança. Tem movimentações aí. Mas aqui está falando, se você não está pronto para esse tipo de situação, então dá um tempo, né? Faça no seu tempo.
Tem uma energia de reconciliação? Tem. Mas essa energia de reconciliação, ela só vai acontecer baseada numa atitude que você vai tomar. A atitude pode ser qual? O acreditar, o querer, tá? Então, ainda me dá a pessoa afastada. Se você não tem, como é que eu vou te explicar? Aquela certeza de que é o momento certo, então não procure não uma reconciliação. Deixa que o tempo vai trazer aí a hora certa, o momento certo, tá? Mas temos aí bênçãos, ela afiou a carta do barco de novo. Então, tem sim energia de reconciliação, tem algumas bênçãos para você, melhoria no campo amoroso e financeiro para alguns e mudanças radicais aí que vão lhe proporcionar, assim, uma metamorfose. A vida do escorpião está para mudar, gente, de uma forma tremenda, muito, muito grande. Vamos lá. Sagitário. Sagitariano, sagitariana. O amor pesou um pouco. Pode haver brigas, tá? Alguma dificuldade na comunicação aí com os casais. Ou seja, se você tá aí no embalo de uma reconciliação, dependendo da maneira que você se comportar, a pessoa pode se afastar de novo. Se você vai voltar para um relacionamento, que você já teve um com essa pessoa, e agora vocês estão se reconciliando, para voltar da mesma forma, não é bacana. Então, ó, pesa aí. Tá? Vamos usar de sabedoria, porque me parece que tá para voltar tudo como era antes, e aí antes não estava legal e não vai dar certo. Ó, a carta dos pássaros, ela afiou, junto com a carta dos peixes. Ah, para quem já passou desse estágio aí e tá no relacionamento, a tendência é melhorar. Agora, para quem, né, tá tentando uma reconciliação aí, tá positivo, mas assim, a pessoa ainda não voltou e nessa sexta-feira ela pode dar o ar da graça, tá? Se manifestar. Notícias boas referentes a dinheiro. Opa, é essa aqui mesmo. Aqui alguns tristes ainda pelo afastamento de alguém. Nossa, bem tristinho mesmo, meio fragilizado. Levanta daí, pelo amor de Deus. Faz alguma coisa. Chorar não vai adiantar, não vai resolver seu problema. Então vamos tomar aí uma postura diferenciada, né? Medo, medo por quê? De não conseguir. Se você não tentar mais uma vez, você não vai saber. Então, o que quer dizer que eu acho que você tem que manter um foco. Se lamentar, reclamar, sofrer, não vai resolver a questão. Então, procure aí, né, tomar uma postura diferenciada, ir atrás do que você deseja, mas sem esse tipo de, né, de pensamento, eu acho que não vai dar certo. Dá certo, sim. Tá? Se você for direitinho, com jeito, acreditando, né, que você pode tudo que você quiser dar certo. Vamos agora para Capricórnio. Desculpa, gente. Capricorniano, capricorniano, novidades referente à assinatura de papéis, comunicação, resposta de algo aí que você estava esperando. Aqui fala de mensagens, trocas pelo WhatsApp, de mensagens importantes, que pode ser com relação a trabalho. Pode ser uma ligação, né, referente a alguma novidade, que pode ser também alguém aí se manifestando para você, dizendo que está sentindo a sua falta. Isso pode te surpreender, vai te pegar surpreso, vai te pegar de uma forma que vai te surpreender. Eu vou ser muito franca. O futuro te reserva muita coisa boa, porém, eu vejo que muitos de vocês estão querendo parar. Porque vocês, ao mesmo tempo que vocês querem vencer,
Vocês acham, se cobram muito e acham que tem que ter sucesso o tempo todo, que tem que ter resposta o tempo todo. E não é assim, né? Vai devagar, persevere. Que com absoluta certeza você chega aí aonde você quer chegar, procura chegar. Aqui, como falei, tenho comunicação aqui de alguém que pode surpreender. A aliança vem trazendo aí uma oportunidade de alguém novo na tua vida, um novo amor, uma nova história. Ali em cima falou de reconciliação, falou, mas parece que você vai te pegar assim, desprevenido, desprevenida, e você não vai saber desenrolar a história. Aqui embaixo me deu a possibilidade de um novo amor chegando, mas está pedindo sabedoria. Assinatura de contrato também está positivo, tá? De contratos de trabalho. Mas essa pessoa nova que está chegando, vê se não cometa o mesmo erro de se entregar à torta e à direito, tá? Sem um equilíbrio. A mensagem ela afiou aqui de novo. Fim de sofrimento, fim de angústia. Possibilidade realmente de trabalho aí para vocês, de novas alianças, convites, promoções aí no trabalho, reconhecimento, uma notícia chegando de longe e fim de um probleminha aí que estava lhe incomodando, que pode ser de saúde, tá? Vamos agora para Aquário. Aquariana, aquariana, tá positivo aí, positivado sua sexta-feira, com reciprocidade no amor, mudança, a cigana vem falando aí de novas transformações e rápidas, que vão modificar a tua vida para melhor, setor trabalho, setor amoroso, se você tá sozinho, sozinha podendo encontrar alguém, se você tá desempregado, desempregada, possibilidades no trabalho. Se você espera alguém, essa pessoa pode voltar, só que bem diferente do que era, o que vai ser bom, porque da primeira vez não deu certo. Então, assim, as energias de mudanças, elas são grandiosas. E mudança sempre é bem-vinda, né? Quando se é positiva, claro. Aqui está falando de você, de alguns de vocês aí sentirem saudades e, por conta disso, a energia despencar. Tristeza, choro para alguns. Gente, contorna isso, pelo amor de Deus, que isso realmente vai pesar aí a sua sexta-feira. Estou falando para alguns casos, tá? Que continue e insistem em chorar. Quando na realidade a saída não é essa, tá? Alguns de vocês precisam de limpeza espiritual. Relacionamentos já existentes. Algumas dúvidas, parece que você duvida, né, do sentimento da pessoa por você. E com isso você acaba gerando alguns conflitos individuais, mentais, né, se martirizando desnecessariamente, porque essa pessoa tem um sentimento por você, sim. Tá bom? Favorável aí para a reconciliação, como eu falei? Tá favorável, sim. Mas para você que está chorando e está nessa energia que despencou aí, que eu falei que precisa de limpeza espiritual, parece que tem já tão tempo que você está sofrendo disso. E por isso está comprometendo aí o seu campo magnético, a sua áurea, tá? Isso pode te fazer mal, pode te trazer o mal. E aí você vai ter que rever isso aí. Peixes! Meu peixinho querido. Ih, tem mudança de casa mesmo. Tem mudança de casa, tem viagem para casa de alguém aí que pode ser parente. Nossa, tem bênçãos. E essas bênçãos podem ser relacionadas ao amor, tá? O que te deixará feliz, o que será? A reconciliação ou alguém novo aí para você estar amando. Tem essa possibilidade aí nessa sexta-feira. Agora, essa viagem, pode ser também mudança de casa, tá? Tá muito forte essa mudança aqui. Muito intensa essa energia de mudança. Aqui fala sobre alguém estar com ciúme de você, de amizade com outra pessoa.
Você pode ter amizade com alguém, parece que alguém está sentindo inveja dessa amizade. E pode tentar atrapalhar. Outra coisa também, a pessoa vem reclamar da vida com você, não fica dando muito ouvido, muita trela, não, porque isso vai virar hábito. Aí essa pessoa vai embora e acaba te contaminando com algumas energias aqui que não são bacanas, tá? Que não é bacana. Então, acho que você tem que fazer assim, tem que saber dividir as coisas. Porque se vira hábito, com frequência essa pessoa vai estar aí, né? Debulhando-se em lágrima, desfiando um rosário de reclamação. E eu acho que esse não é o momento para você entrar aí nessa vibe, tá? A carta da cobra lá fiou, interferência. E a carta, ó. Isso tudo pode acontecer, como eu falei, de alguém querer descarregar em você algumas situações. E o engraçado é que aqui você vai estar lidando com a pessoa que você tem um relacionamento, que pode ser de amizade, pode ser amoroso, mas essa pessoa, ela faz isso como se você fosse responsável pela angústia dela. Sabe? Nossa, é como se ela quisesse descontar em você. Enfim, mas de qualquer forma eu vejo estabilidade. Não deixa ninguém se meter aí em decisões que você irá tomar. A decisão é você tem que tomar, não é com interferência de terceiros não, viu? Meus amores, eu vou ficando por aqui. Que Deus vos abençoe e vos guarde com muita paz e com muita luz. Tá bom? Gratidão, gratidão e namastê. Tchau, tchau, tchau.